galera, seguimos aqui no centro de São Paulo, Caravana Cebadeira Experience, parando tudo aqui hoje, e olha, ainda vai ter muita coisa boa, e por falar em coisa boa, aconteceu uma coisa maravilhosa aqui, porque essa mulher linda, que sempre encanta o nosso canal, que sempre dá o ar da graça aqui, que o coração é raspadinho toda vez que chega perto dessa mulher. Gente, hoje a Ellen Santana foi coroada madrinha da caravana Cebadeira. Mais uma vez, meu anjo, seja bem-vindo ao nosso canal. Obrigado pela honra e parabéns pela coroação. Ai, obrigada. Sempre bem-vindo falar com você novamente. Estou muito feliz sendo coroada aqui e por você estar também acompanhando esse grande momento que eu amo, né? E já vou falar pra você. Nós temos umas fotos ali que vai virar quadro, hein? Vai virar quadro. Vou te mandar todas essas fotos aqui. Que onde você coloca os seus pés, é sucesso garantido, né? Ai, adoro. Tem que ser, né? Com toda certeza. E como que tá sendo pra você hoje? Tá sendo coroada a madrinha da caravana do Cebá. Ah, pra mim tá sendo maravilhoso. Na verdade, é a segunda vez que eu tô vindo como madrinha. Da outra vez teve o trio elétrico, né? Dessa vez não foi o trio elétrico, né? Porém, tá sendo maravilhoso da mesma forma e eu tô muito feliz. Que maravilha, não teve trio elétrico por conta do carnaval, ainda aquela questão toda da pandemia, tal, mas a gente sabe que ano que vem não vai ter jeito. Ano que vem não adianta brecar que vai ter o trio do Cebá. E como sempre, o Cebá fazendo festas incríveis, né, Ellen? Ah, é verdade. E quero ser madrinha também no próximo, né? Cebá Vieira, você já sabe, né? Já quero minha coroa. Ô, Cebá, eu acho que você deveria coroar a Ellen aqui com a faixa perpétua aqui. Entendeu? Ninguém tira essa faixa de Ellen. Não rola. Não rola, Cebá. A menos que fala, não quero mais. Aí é outra pegada. Mas, não, eu acho que de verdade não... Não consigo ver ninguém que se encaixe melhor do que você. Com todo o respeito a Cebás, mas a faixa caiu bem. Segundo ano seguido, não é pra qualquer uma, né? É verdade. Mas vai ter muitas aí, outras também. Carnaval tá vindo aí. Aguardem. Essa mulher ainda vai dar o que falar esse ano, né, Ellen? E tem muita novidade chegando ainda, né? Tem muita novidade chegando. Tem algumas que eu ainda não posso contar, né? Ai, coisa pra contar, mas bom, vocês vão ver, vocês vão acompanhar aí. É isso aí, galera, já sabe, né? Segue a Ellen aí, acompanha tudo que ela tá fazendo. E mais uma vez, meu anjo, parabéns por essa faixa incrível. Parabéns por todo o sucesso. E sabe que pode sempre contar com a gente. Ah, obrigada. Eu que agradeço. É isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!